Leão, o soberano da luz, onde cada batalha é uma declaração de soberania. Leopardo, a sombra da escuridão que vive em solidão, mas carrega a precisão de um predador mortal. No Okavango, eles não são apenas caçadores, são símbolos de dois caminhos opostos. Um representa a força da alcateia, o poder que nasce da união. O outro, o instinto de sobrevivência do caçador solitário, guiado apenas pela fé no próprio destino. Mas nesta terra piedosa, a glória sempre vem ao preço do sangue. Um lembrete de que até os reis devem se curvar diante das leis que Deus impôs à natureza. Bem-vindo a este documentário animal, onde a batalha entre poder e sombra é escrita dia e noite numa sinfonia infinita de vida e morte. Rio de Okavango, entre o orgulho e a sombra. O pântano do Okavango se estende infinitamente sob um céu vermelho em chamas. Esta é uma terra de vida, mas também uma arena da morte. Cada batida do coração é uma aposta. Cada amanhecer, um novo desafio. O rugido profundo dos predadores se mistura aos gritos frenéticos das presas, criando uma sinfonia incessante. O vento assobia entre os juncos, carregando o sopro de caçadores invisíveis. Aqui, não há espaço para fraqueza. Existe apenas uma lei: sobreviver. É Nala, uma jovem leoa de pelagem dourada e olhos afiados como o aço. Ela se ergue altiva, observando o seu reino. Um reino construído com sangue e garras. Mas nas sombras das árvores, outro olhar observa em silêncio. Kali, o leopardo solitário, move-se leve como um fantasma, silencioso, preciso e letal. Este documentário animal revela a história de dois caminhos opostos: o poder do grupo e o instinto do caçador solitário. Duas forças criadas pelo mesmo Deus, que testam diariamente os limites da vida no coração do Okavango. Sob o pôr do sol ardente das planícies do Okavango, o clã dos leões do pântano se escondia entre os juncos altos, seus olhos brilhando como joias no crepúsculo. O vento trazia o cheiro da terra seca e o fôlego distante das presas, misturando-se ao zumbido dos insetos. Na beira do grupo, Nala permanecia atenta, o corpo esguio e musculoso pronto, as orelhas erguidas, os sentidos em alerta. Ela era jovem, mas cada passo que dava exalava uma confiança inabalável. Nala nasceu e foi criada no coração do clã do pântano, uma alcateia de leões conhecida por sua força e resistência. Desde filhote, foi moldada pelas leoas veteranas do grupo. Elas a ensinaram a mover-se em silêncio entre os juncos, a detectar a fraqueza de uma presa e, acima de tudo, a golpear com precisão letal, sem hesitação, sem piedade. Essas lições não eram apenas técnicas, mas instintos gravados com sangue e suor, como se o próprio Deus tivesse inscrito em suas veias o mandamento da sobrevivência. Nala havia visto leoas como sua mãe avançarem contra bandos de hienas, com as garras faiscando sob o sol e o rugido ecoando como um salmo de fúria. Ela aprendeu, cedo, que no mundo do Okavango, a misericórdia é um luxo negado até aos justos. Mas o destino raramente é benevolente. Certo dia, uma caçada fracassada mergulhou o clã no desespero. Um imenso búfalo, a presa que garantiria a sobrevivência durante a estação seca, escapou de suas garras. Uma leoa ficou gravemente ferida e seus gemidos ecoaram pelas planícies como um presságio. A fome começou a se espalhar como uma praga, enfraquecendo até as guerreiras mais experientes. As veteranas, exaustas, hesitavam. Seus olhos já não tinham o mesmo brilho. Foi então que Nala deu um passo à frente. Jovem, sem jamais ter liderado uma grande caçada,
mas com um olhar que não conhecia o medo. "Não podemos esperar", rosnou ela suavemente, a voz firme como um sussurro divino que reacendeu o espírito do grupo. "Se não caçarmos, morreremos." Palavras simples, mas com a força de um mandamento. As leoas a encararam, algumas com dúvida, outras com reverência, e viram nela o fogo que um dia também as guiou. A próxima caçada seria a prova de fé de Nala. Sob a luz prateada da lua, ela liderou o grupo que se movia como sombras sobre a relva. O alvo, um grande gnu agressivo, afastado do rebanho. Com um leve movimento da cauda, Nala deu o sinal. O círculo se fechou em silêncio. Seu coração pulsava como um tambor sagrado, mas suas patas tocavam o solo com firmeza. Quando o gnu percebeu o perigo, já era tarde. Nala saltou. Suas garras cravaram-se fundo na garganta da presa. E com o apoio do grupo, ela o derrubou num instante sangrento e perfeito. Quando o corpo caiu, o pântano ecoou com rugidos de triunfo. As leoas veteranas se aproximaram. Seus olhos agora refletiam respeito e fé. Nala havia se provado, não apenas como caçadora, mas como líder. E sob o luar que banhava o sangue fresco, ela compreendeu o peso daquele instante. No Okavango, nem mesmo os abençoados estão a salvo da prova da sobrevivência. A jornada da jovem caçadora estava apenas começando. A estação seca no Okavango cobria as planícies com um amarelo queimado, como se o próprio sol tivesse drenado a vida da terra. Os rios, antes o sangue vital do clã do pântano, agora eram apenas filetes tímidos, perdidos entre o barro rachado. As presas rareavam. Antílopes e búfalos migravam para longe, deixando apenas marcas tênues de cascos no solo ressecado. A fome corroía cada membro do grupo, apagando o brilho, outrora vivo, nos olhos das leoas. Mesmo com o peso da liderança, Nala sentia o fardo dessa realidade implacável. Sob um pôr do sol vermelho como sangue, Nala permaneceu sobre uma elevação, observando seu território. Seus ouvidos captavam tudo. O farfalhar dos juncos, o chamado distante de uma presa e, mais inquietante, o riso zombeteiro das hienas ao longe. Outros predadores, de hienas a guepardos, tornavam-se mais ousados. Não apenas competiam por comida, invadiam o território do grupo, aproveitando-se de sua fraqueza para roubar caçadas suadas. Certa manhã, quando o sol rompeu a névoa, Nala retornou de uma caçada com um pequeno antílope. Uma vitória modesta, mas um sopro de esperança para o clã. Antes que pudessem descansar, um bando numeroso de hienas surgiu, com gritos estridentes que cortaram o ar. Elas avançaram, rápidas e agressivas, forçando as leoas a defender o prêmio Nala, posicionou-se à frente, o pelo eriçado, o olhar gelado. Seu rosnado grave fez as hienas hesitarem, mas não recuaram. Ficaram à espreita, nas bordas da relva, aguardando um erro. As hienas não eram a única ameaça. Os guepardos, com sua velocidade e astúcia, frequentemente roubavam pequenas presas antes que as leoas pudessem agir. Uma vez, enquanto Nala rastreava um jovem antílope, um guepardo elegante o capturou primeiro, arrastando-o para os arbustos.
Nala apenas observou, ofegante. Não rugiu de raiva, apenas olhou para o grupo, seu olhar dizendo tudo. Precisamos ser mais sábias. Ela sabia que a força da alcateia estava na coordenação. Refinou suas táticas de caça, priorizando precisão e tempo. Nas tardes silenciosas junto ao rio, Nala treinava as leoas mais jovens, ensinando-as a se moverem em formação, a cercar a presa sem revelar suas posições, reforçava a paciência, esperar o momento exato para atacar, em vez de agir cegamente. Um bom caçador não é apenas rápido, dizia ela, mas sabe o momento certo, o que o próprio Criador ensina aos que observam a natureza. Numa noite clara de luar, Nala liderou as caçadoras em direção a um grupo de antílopes junto a um poço d'água. Sinalizou para que se espalhassem, formando um arco perfeito. Cada leoa moveu-se como sombra. Nala, no centro, fixou o olhar no maior macho, de chifres curvados. Ao seu comando, o grupo avançou. O ataque foi rápido, silencioso, quase litúrgico. E o antílope tombou num instante de precisão divina. A vitória trouxe alimento, mas também renovou a fé do grupo em sua líder. As leoas jovens, antes hesitantes, agora olhavam para Nala com admiração, mas ela sabia que as provações não haviam terminado. As hienas ainda rondavam. Os guepardos seguiam traiçoeiros e uma alcateia rival começava a testar seus limites. Liderada por uma leoa veterana que deixava marcas de garras e cheiro. Um desafio aberto. Para proteger seu povo, Nala confiava não apenas na força, mas na união. Fortaleceu os laços entre as leoas, das veteranas às mais inexperientes. Numa noite à beira do rio prateado, ficou ao lado de Kwezi, uma jovem que hesitava diante do perigo. Quando uma hiena solitária se aproximou, Kwezi recuou, assustada. Nala nada disse, apenas olhou-a firme, com a serenidade de quem confia. Respirando fundo, Kwezi rugiu. O som ecoou como um trovão sagrado, e a hiena fugiu. Nala apenas acenou, um leve sorriso nos olhos. Naquele instante, Kwezi amadureceu, e Nala soube que seu clã crescia não só em força, mas em espírito. Mas o Okavango nunca foi um santuário de paz. Quando o amanhecer trouxe o calor abrasador, Nala subiu novamente a colina e contemplou as vastas planícies. Sabia que a estação seca ficaria ainda mais cruel e que os inimigos, de fora e de dentro, continuariam a pô-la à prova. Com cada passo, ela carregava o fogo da determinação. Uma fé silenciosa que ardia como o sol do deserto. Pois proteger o clã do pântano não era apenas seu dever, era seu chamado sagrado, sua missão diante de Deus. Sob a aurora pálida do Okavango, as planícies se estendiam em silêncio, mas era o silêncio de uma arena antes da tempestade. A estação seca havia transformado a terra fértil num campo árido, onde apenas os búfalos, fortes e ferozes, eram grandes o bastante para sustentar o clã do pântano. Do alto de uma elevação, Nala observava uma manada que se movia lentamente ao longo do rio. Seus olhos ardentes refletiam determinação, mas sob a firmeza havia tensão. Ela sabia que aquela caçada decidiria o destino do grupo. Reuniu as leoas,
seu olhar percorrendo cada uma, das guerreiras veteranas às jovens inexperientes. Temos apenas uma chance, disse, a voz baixa, mas firme. Se falharmos, o clã morrerá de fome. Ninguém contestou. Todas sabiam que, naquele momento, a sobrevivência dependia da união e da coragem. A caçada começou quando os primeiros raios de sol cortaram a névoa. Nala liderava, o corpo rente ao chão, movendo-se como uma sombra viva. As outras leoas se espalharam, formando um arco perfeito ao redor de um búfalo colossal que se afastava da manada. Caçar um búfalo era desafiar a própria morte. Seus chifres podiam dilacerar qualquer predador. Mas Nala não tinha escolha. O grupo precisava se alimentar, e ela precisava provar que podia guiá-las através da provação. Ao sinal de Nala, o grupo avançou. O rugido do búfalo sacudiu as planícies. Nala saltou sobre seu dorso, as garras cravando-se no couro espesso, enquanto as outras atacavam pelos flancos. A luta foi brutal. O animal girou, investindo com fúria, e um de seus chifres atingiu Zuri, uma jovem leoa de olhar promissor. Ela caiu, o corpo trêmulo, o sangue tingindo o pelo dourado. As leoas rugiram em desespero, mas Nala permaneceu firme, coordenando o ataque até o fim. Finalmente, o búfalo tombou, o chão tremendo com seu peso. A vitória, porém, trouxe gosto de luto. Zuri jazia imóvel, o fôlego fraco. Nala se aproximou, os olhos marejados. Zuri fora uma caçadora vibrante, cheia de vida. Agora, era apenas um sopro que se apagava. As leoas se juntaram ao redor dela, seus gemidos graves ecoando como um cântico fúnebre nas planícies. Nala permaneceu em silêncio, o coração apertado, sabendo que a dor também faz parte das leis da criação e que, para manter o grupo vivo, precisaria guardar o luto dentro de si. No dia seguinte, sob o sol inclemente, Nala conduziu o grupo de volta à carcaça. O búfalo bastaria para alimentá-las por dias, mas o preço da vitória pesava. Diante do corpo ensanguentado, ela ergueu o olhar e disse com firmeza: perdemos Zuri, mas não deixaremos que seu sacrifício seja em vão. Seremos mais fortes, mais sábias. A partir daquele dia, Nala se tornou mais exigente. Guiava os filhotes ainda desajeitados em treinos rigorosos. Sob o luar, ensinava-os a mover-se entre os juncos sem som, a caçar informação e a enfrentar o perigo com coragem. Um jovem leão chamado Quito, de olhos brilhantes e passos incertos, tropeçava constantemente. Nala não o repreendia. Apenas dizia, com voz calma e firme: levante-se, um caçador nunca desiste. Com o tempo, os filhotes mudaram. Quito aprendeu equilíbrio e coordenação com suas irmãs. As leoas jovens, antes apavoradas pelo rugido dos búfalos, tornaram-se seguras. Nala não formava apenas caçadoras, criava guerreiras, moldadas pela fé e pela luta. Elas estavam prontas para qualquer ameaça, das hienas sorrateiras aos bandos rivais cada vez mais audaciosos. Certa tarde, quando o sol mergulhava e tingia as planícies de vermelho, Nala ficou sobre a colina, contemplando seu território. O clã do pântano era menor, mas mais unido do que nunca. O sacrifício de Zuri, embora doloroso, havia reacendido o espírito do grupo. Mas Nala sabia, o Okavango nunca cessa suas provações. Uma ameaça maior se erguia no horizonte, e ela teria de preparar suas leoas para batalhas onde a vida e a morte pendem por um fio, sob o olhar silencioso do Criador, que observa tudo, do alto e do pó. O sol ardia sobre o Okavango, transformando os rios em filetes rasos. A seca chegou como uma maldição, drenando a vida da terra. As planícies outrora verdes racharam, e a relva seca queimava sob o sol impiedoso.
Os rebanhos de antílopes e búfalos partiram, buscando terras distantes com água. O clã do pântano, embora forte, não poderia sobreviver sem presas. No alto de uma colina, Nala observava seu reino ressecado e sabia que ficar significava morrer. A decisão de Nala foi um ato de fé: conduzir o grupo para longe do Okavango, cruzando terras desconhecidas em busca de nova vida. Não era apenas uma jornada, mas uma migração, uma travessia entre a vida e a morte por caminhos ainda não marcados no mapa da criação. O Okavango, com seus rios e planícies, era o lar, mas agora tornara-se um campo de provações, onde até os fortes sucumbiam. A partida começou sob um céu vermelho como sangue. Nala ia à frente, passos firmes apesar do solo escaldante sob suas garras. As leoas seguiam-na, carregando os filhotes sobreviventes das batalhas. O caminho era repleto de perigos. Os rios secos, antes refúgio, haviam se tornado o domínio dos crocodilos, com mandíbulas afiadas à espreita dos distraídos. Certa vez, ao cruzar um córrego turvo, um crocodilo emergiu, mirando um filhote. Nala reagiu como um raio. Avançou sobre o monstro, as garras rasgando sua pele grossa. O filhote escapou, mas ela ficou com uma nova cicatriz no ombro, o sangue escorrendo para a água. A jornada prosseguiu por planícies áridas e florestas densas. A fome corroía o grupo. Os filhotes cambaleavam. Seus gemidos soavam como orações pedindo clemência. Nala não parava de procurar comida, mas a nova terra era mais dura do que imaginava. Um dia, encontrou um javali solitário escondido na vegetação. Pequeno, mas suficiente para dar esperança. A caçada foi rápida. Nala, à frente, precisa como uma lâmina. O javali tombou e as leoas se apressaram, mas Nala deixou os filhotes comerem primeiro. Ela permaneceu de pé, vigilante, os olhos varrendo a escuridão. Uma guardiã silenciosa, cumprindo o dever que Deus lhe confiara. A migração testou não apenas seus corpos, mas suas almas. As leoas jovens, antes tímidas, começaram a amadurecer. Aprenderam a caçar em meio à escassez, a proteger umas às outras dos predadores. Quando um bando de hienas atacou, não recuaram. Lutaram ao lado de Nala, as garras afiadas fendendo o ar, os rugidos ecoando como orações de guerra. Nala observou, o olhar cheio de orgulho. O grupo estava se transformando, de caçadoras dispersas em uma irmandade forjada em fé e sangue. Depois de semanas de marcha, Nala conduziu o clã a uma nova terra, onde um rio ainda corria, atraindo antílopes. Não era o Okavango, mas era a vida. Do alto, Nala observou os filhotes brincando à beira da água, as leoas descansando à sombra. A travessia cobrara seu preço: sangue, companheiras e parte de seu coração, mas também trouxera renascimento. O clã do pântano já não era o grupo enfraquecido pela seca. Eram guerreiras, moldadas pelo fogo e pela dor, sustentadas por uma fé silenciosa. Nala sabia que o Okavango ainda era o lar, a terra onde nascera, onde se tornara rainha. Um dia, ela voltaria. Mas agora, diante do novo amanhecer, erguia-se como uma rainha renascida da perda, fortalecida pelo sacrifício, guiada pela esperança e pronta para enfrentar os desafios que Deus ainda colocaria em seu caminho. O Okavango nunca esquece. Sob um céu em chamas, o pântano se estende sem fim, suas águas cintilando como uma joia preciosa, escondendo, porém,
a crueldade das batalhas entre a vida e a morte. As planícies tremem com o vento, carregando o cheiro da terra, da água e do sangue. Para Nala, o Okavango não era apenas território, era sua herança, uma terra que precisava ser reconquistada, custasse o que custasse. Após meses de migração, Nala permaneceu sobre uma elevação distante, os olhos frios fixos no horizonte. O pelo dourado reluzia sob o sol, mas as cicatrizes em seu corpo contavam histórias de perda e vitória. A travessia por terras áridas havia transformado o clã do pântano em uma legião de guerreiras inquebráveis. As leoas jovens, antes trêmulas diante do perigo, agora se moviam com a confiança de verdadeiras caçadoras. Os filhotes, marcados pela fome, haviam se fortalecido nas provações. Mas Nala sabia, a jornada ainda não havia terminado. O Okavango esperava, e ele nunca se rende facilmente. A decisão de voltar foi o último ato de fé. Nala guiou o grupo através de planícies áridas, rios secos e florestas densas. Cada passo era uma declaração. O clã do pântano não se renderia. As leoas a seguiam com olhos inflamados pela fé. Os filhotes, embora exaustos, caminhavam ao lado das mães, aprendendo que sobreviver é a primeira oração dos fortes. Nala não prometia vitória, prometia esperança. Esperança de um reino que lhes pertencia por direito. O Okavango foi finalmente retomado, mas Nala sabia que nenhum reino da natureza permanece em paz. As hienas ainda rondavam nas sombras. Os jovens machos, silenciosos por enquanto, traziam dentro de si o fogo da rebelião. E o próprio Okavango, com sua beleza cruel, continuaria a pôr todos à prova, como se o Criador testasse a fé de suas criaturas. Mas Nala já não era a jovem rainha sonhadora. Era uma guerreira, uma guia, um símbolo de força forjada em sangue e perda. Quando o pôr do sol se apagou, uma silhueta surgiu entre as sombras das árvores. Era Kali, o leopardo solitário, seus olhos ardendo como chamas. Seu olhar não trazia desafio, apenas silêncio e contemplação, como quem aguarda o momento de ter sua própria história revelada. O Okavango nunca pertenceu a um só coração. Ele é palco dos reis e dos solitários, da luz e das sombras. E agora, a história de Kali estava prestes a começar. Kali, a leoparda solitária, é a personificação do silêncio mortal empoleirada em um galho alto,
Seu corpo esguio se confunde com a luz salpicada que atravessa o dossel das árvores. Seus olhos dourados observam o pântano abaixo, atentos a cada movimento. Do rebanho de antílopes que bebe à beira d'água, ao farfalhar distante das hienas na escuridão. Kali não precisa de alcateia, nem de aliados. Ela é uma sombra viva, sustentada por instintos afiados como lâminas e uma precisão implacável. No mundo do Okavango, onde o poder pertence a grandes grupos como o clã do Pântano de Nala, Kali é a exceção. Ela não ruge para reivindicar território, nem depende de companheiras para caçar. Cada passo é um sussurro, cada salto, uma dança de morte. Mas a solidão, que é sua força, também é sua cruz. O Okavango testa não apenas o corpo, mas o espírito dos que caminham sozinhos. Ali, sob a copa silenciosa, Kali permanece, os olhos ardendo como fogo, observando um reino ao qual não pertence a ninguém. Este é o seu relato. A história de uma sombra que sobrevive na escuridão, onde cada dia é uma batalha sem testemunhas, mas diante de Deus. O único que vê todas as criaturas, até mesmo as que caçam no silêncio. O Okavango não é lugar para os fracos. Sob o sol escaldante, o pântano estremece com rugidos e gritos de presas em fuga. O vento carrega o cheiro da terra, da água e do sangue. Para Kali, uma jovem filhote de leopardo, este mundo é um labirinto de perigos, onde a sobrevivência se mede por instinto e implacabilidade. Kali não tem lembrança de alcateia, nem de proteção familiar. Sua mãe, uma leoparda experiente, desapareceu nas sombras do Okavango quando Kali mal sabia andar. Um confronto com hienas, uma caçada fracassada. Kali nunca soube o que a levou. Apenas recorda o amanhecer em uma toca fria de pedra, quando o calor materno havia partido. E o silêncio da selva se tornou sua única companhia. Os primeiros dias foram um pesadelo. Com as pernas trêmulas e os olhos assustados, Kali vagueava pelas planícies alagadas, onde cada sombra escondia uma ameaça. O riso estridente das hienas ecoava na noite, um lembrete de que um filhote de leopardo é uma presa fácil. Ela aprendeu a se esconder, encolhida nos arbustos, o corpo pequeno tremendo ao ouvir o rugido dos leões ou o trotar pesado dos búfalos. A fome foi seu primeiro inimigo. Sem mãe para ensinar a caçar, Kali teve de aprender pela dor e pelo erro. Tentou capturar uma lebre, mas seus passos desajeitados a denunciaram, e a presa escapou. Com o estômago vazio, enroscou-se sob uma árvore, os olhos baços de exaustão. Mas dentro dela, uma pequena chama ainda ardia. O instinto que Deus concede até às criaturas mais frágeis observava as aves de rapina mergulharem sobre ratos, os leopardos distantes caçando em silêncio, e aprendia. Sua primeira caçada foi uma prova entre a vida e a morte. Um jovem antílope, separado do rebanho, bebia à beira do rio. Fraca, mas determinada, Kali se agachou entre a relva seca. Cada passo era um desafio, cada respiração um risco. Quando o antílope ergueu a cabeça, ela saltou, as garras cravando-se em suas costas, mas ainda inexperiente, falhou. O antílope se libertou e fugiu, deixando Kali coberta de lama, arfando de cansaço. A derrota não a quebrou. Ela se levantou, lambeu a lama do pelo e continuou observando. Dia após dia, afiava seus instintos. Numa nova tentativa, mirou um pequeno macaco num galho baixo. Dessa vez, moveu-se leve como um espírito. Quando o macaco percebeu o perigo, já era tarde. As garras de Kali o atingiram com precisão e, pela primeira vez, ela provou o gosto do sangue fresco. Aquela pequena vitória foi um divisor de águas. De filhote trêmula, Kali começou a se tornar uma caçadora. Aprendeu a subir nas árvores para fugir das hienas e observar o pântano de cima. Aprendeu a mover-se na escuridão,
tendo a lua como única aliada, mas a solidão sempre a acompanhava. Sem grupo, sem companheiros, Kali tinha apenas a si mesma. E a cada noite, deitada sobre um galho, olhando o Okavango adormecido, sentia um vazio que nenhuma caça poderia preencher. Kali cresceu no isolamento, mas foi esse isolamento que a forjou. Ela não precisava de uma alcateia para viver. Cada passo, cada salto, era uma prece silenciosa de resistência. Mas o Okavango nunca é misericordioso, e no horizonte, desafios maiores aguardavam aquela que nasceu para lutar sozinha, sob o olhar atento de Deus, que observa até os caçadores que vivem nas sombras. Kali havia sobrevivido aos dias solitários em que o medo e a fome quase a despedaçaram. De uma filhote trêmula e órfã, ela se forjou no fogo do Okavango. Agora, Kali já não era uma cria frágil. Era a assassina do pântano, uma lenda sussurrada pelo vento, temida até pelas sombras. Kali aprendeu que, nesse mundo, a sobrevivência pertence aos mais rápidos e precisos. Sem um grupo como o clã do pântano de Nala, ela não podia contar com a força coletiva. Seu poder nascia do silêncio e da velocidade. Certa vez, avistou um macaco saltando entre galhos baixos. Com o corpo colado ao tronco e as garras firmes, esperou o instante certo. Quando o macaco baixou a guarda, Kali atacou como uma flecha, as garras cravando-se em suas costas. Arrastou a presa para o alto antes que as hienas sentissem o cheiro do sangue. O macaco era pequeno, mas bastava para mantê-la viva por mais um dia. Essas caçadas se tornaram a essência de sua existência. Ela não caçava por glória, nem para marcar território. Caçava para viver. Cada presa era uma lição. Cada vitória, um degrau para aperfeiçoar o instinto. Numa tarde em que o sol tingia o pântano de vermelho, Kali mirou um jovem antílope separado do grupo. Movia-se rente ao solo encharcado, o corpo fundido à vegetação. Quando o antílope ergueu a cabeça, ela saltou. Tão veloz que a relva mal se moveu. As garras cortaram-lhe a garganta, e o silêncio voltou. Kali arrastou a presa para o alto de uma árvore, comendo em paz, enquanto a lua surgia, testemunha única de sua vitória. Mas Kali não se contentava com presas pequenas. A ousadia cresceu dentro dela, como uma chama. Certa vez, avistou um grande impala solitário à beira do rio. Sabia do risco. As patas do animal podiam partir ossos, mas não recuou. Esperou nas sombras, paciente, até o impala abaixar a cabeça para beber. Então, atacou, as garras buscando a garganta. O impala se debateu, os chutes atingindo o ar, mas Kali manteve-se firme, mordendo fundo até o corpo tombar. O sangue tingiu a relva e Kali, arfando, ergueu-se vitoriosa, banhada pela luz dourada do entardecer. Aquela vitória foi mais que alimento. Foi uma proclamação. Kali já não era a filhote assustada de outrora. Era uma mestra da morte, uma sombra que o Okavango temia. As hienas, mesmo em bandos, evitavam seu rastro. Os leões, embora poderosos, sabiam que enfrentá-la seria arriscar o orgulho. Kali havia transformado a solidão em arma, o silêncio em poder. Mas o Okavango nunca perdoa o excesso de confiança. Certa vez, ela mirou um jovem búfalo isolado, a maior presa que ousara caçar. Sabia o perigo. Mesmo jovem, um búfalo podia matar com um só golpe. Ainda assim, a fome e o instinto a guiaram. Moveu-se entre os juncos, como um fantasma. Quando o búfalo ergueu a cabeça, Kali saltou, as garras se enterrando no dorso. O animal se contorceu, virou-se e a arremessou ao chão lamacento. A dor queimava, mas ela não desistiu. Saltou novamente, mordendo a garganta com força, até que, após longa luta, o búfalo caiu. Kali, coberta de sangue e respiração pesada, ficou de pé, viva, porém marcada. Aquela vitória correu pelo Okavango como um sussurro.
As hienas próximas recuaram ao ouvir seu rosnado. Não o rugido majestoso de um leão, mas o aviso mortal de uma leoparda. Arrastou a presa para uma árvore e comeu em silêncio, os olhos atentos ao horizonte. Mas, mesmo envolta em força, Kali nunca esqueceu sua solidão. Cada vitória era apenas sua, compartilhada com ninguém, vista por ninguém, exceto por Deus, o único que contempla o coração dos que lutam sozinhos. Frequentemente, Kali subia aos galhos mais altos e observava o mundo. Certa vez, viu o clã do pântano, o grupo de Nala, cruzando as planícies. As leoas caminhavam em unidade, os filhotes brincando junto às mães. Kali não as invejou, mas em seus olhos havia uma tristeza profunda. Ela sabia que não pertencia àquele mundo de laços e comunhão. Era uma sombra errante, e o Okavango, em toda a sua beleza cruel, logo lhe mostraria que até as caçadoras mais temidas têm suas fraquezas. As hienas, com suas risadas arrepiantes, rondavam constantemente o território de Kali. Sabiam que ela era uma assassina, mas também sabiam que estava sozinha. Numa tarde abafada, enquanto descansava ao lado de uma caça recente, o riso ecoou entre os juncos. Kali ergueu a cabeça, as orelhas atentas, o corpo em tensão. Desta vez, elas não estavam sozinhas. Um bando de mais de uma dúzia de hienas avançava pela planície, os olhos famintos fixos em sua presa. Kali não recuou. Saltou à frente, postando-se diante do corpo abatido, os olhos ardendo como brasas vivas. Um sibilo baixo escapou de sua garganta, um aviso cortante. Mas as hienas, seguras de sua superioridade numérica, não mostraram medo. Avançaram em arco, cercando-a com precisão predatória. O confronto foi rápido e feroz. Kali investiu contra a líder, as garras cortando o ar, forçando-a a recuar com um uivo. Mas as outras se fecharam sobre ela, encurralando-a num espaço estreito. Movia-se como sombra, desviando de ataques e respondendo com golpes precisos. Uma hiena ousou demais e Kali a atingiu, mas no impulso escorregou na lama e quase perdeu o equilíbrio. Com um salto ágil, subiu num galho baixo, mas o cerco das hienas tornou impossível manter a posse da caça. Quando a noite caiu sobre o pântano, o ar encheu-se de rosnados e gargalhadas demoníacas. As hienas arrastaram a presa para longe, suas risadas ecoando como zombaria. Do alto do galho, Kali respirava ofegante, sentindo uma dor aguda na perna traseira. Não as perseguiu, não por medo, mas por sabedoria. Sabia que a força devia ser preservada. E ali, na escuridão, sentiu o peso imenso da solidão. Sem grupo, sem família, sem ninguém com quem dividir a luta ou o sustento. Nos dias seguintes, Kali se refugiou numa pequena gruta entre rochas, lambendo a ferida e esperando a dor ceder. A fome latejava em seu corpo, mas ela permaneceu paciente, aguardando o momento certo. Como um guerreiro em oração silenciosa. Numa noite de luar prateado, avistou uma lebre saltitando perto da mata. Rastejou lenta, precisa, e quando atacou, seu salto, ainda imperfeito, foi suficiente para capturá-la. Ao devorar a presa, a vida voltou a pulsar em cada respiração. A ferida cicatrizou aos poucos, deixando uma leve cicatriz, um lembrete do preço da solidão. Kali retornou ao seu galho preferido, observando o pântano com um olhar mais frio e atento. As hienas ainda rondavam, mas mantinham distância, temerosas da sombra que dominava o Okavango. Kali havia sobrevivido. Mais uma vez, mas compreendia agora o significado mais profundo da sua existência. No reino selvagem, a solidão é tanto dom quanto fardo. Ela era uma predadora silenciosa, mas também uma alma errante, pertencente apenas a si mesma. Uma criação de Deus que caminhava sozinha sob o céu, testemunha do poder e da dor de viver sem ninguém.
Kali havia renascido das sombras da morte. A cicatriz em sua perna traseira era mais que uma lembrança do confronto com as hienas. Era um símbolo de resistência, a marca de quem enfrentou o abismo e voltou. Okavango, com toda a sua crueldade implacável, lhe ensinara que sobreviver não era apenas vencer, era erguer-se depois de cada queda. Retomou sua vida errante, uma sombra silenciosa que vagava entre planícies e arbustos. Mas agora, em seus olhos dourados, havia algo novo: cautela e reflexão, como se começasse a compreender o preço da força. Sob o sol abrasador, o pântano tremia ao som do vento e dos gritos das presas. Kali subiu a um galho alto, o corpo fundido à folhagem, os olhos varrendo a vastidão do território. Estava recuperada, mas a cicatriz em sua perna lhe lembrava que cada caçada era uma aposta, cada dia vivo, um presente conquistado. Sem grupo, sem laços, tinha apenas a si mesma e precisava aperfeiçoar seus instintos até a perfeição, como se a própria vida fosse uma oração feita em silêncio. Kali continuou caçando, mas agora com mais prudência. Numa manhã, avistou um jovem antílope à beira do rio. Não se lançou com a pressa de antes, observou, esperou. Quando o animal abaixou a cabeça para beber, ela deslizou pela relva como um fantasma dourado. As garras penetraram-lhe a garganta e o mundo ficou em silêncio. Kali arrastou a presa para o alto de uma árvore, alimentando-se nas sombras, os olhos atentos, vigiando o pântano em busca das hienas. A solidão era sua força e sua fraqueza. Sobrevivia porque não dependia de ninguém, mas isso também significava que ninguém dependia dela. Cada cicatriz em seu corpo era uma história, cada vitória, uma prova de fé e resistência. Mas nas profundezas do Okavango, Kali pressentia que o verdadeiro desafio ainda não havia chegado. Um dia, enfrentaria um inimigo que nem velocidade nem garras poderiam vencer. Um inimigo invisível, nascido do próprio destino. E quando esse dia chegasse, a solidão que a sustentava seria posta à prova, como se o próprio Criador quisesse saber se até mesmo as sombras podem permanecer de pé quando a luz finalmente as alcança. Sob o pôr do sol ardente do Okavango, Kali, a sombra silenciosa do pântano, deslizava entre os juncos como uma brisa viva. O cheiro de uma grande carcaça, o prêmio conquistado pelo clã do pântano, atraía-a até os limites do território inimigo. A fome e o instinto de sobrevivência a impulsionavam cada vez mais fundo em terras perigosas. Mas, diante dela, surgiu uma figura majestosa. Nala, a rainha dos leões, erguia-se no caminho, os olhos ardendo como fogo. Kali, com seu corpo elegante e pelagem reluzente, não recuou. Predadora solitária, havia sobrevivido a incontáveis estações secas com astúcia e silêncio. Nala, líder do clã, soltou um rosnado profundo, um aviso que ecoou como trovão entre as ervas altas. As outras leoas começaram a cercar a intrusa, mas Nala ergueu a pata, ordenando que recuassem. Aquele não seria um ataque em grupo. Era um duelo entre duas rainhas do Okavango. O confronto explodiu em silêncio mortal. Kali avançou primeiro, veloz como um raio, mirando o flanco de Nala. A leoa girou o corpo com força, as garras fendendo o ar. Kali desviou por um fio, saltando para o lado e subindo num galho baixo. A agilidade de uma sombra contra a força de um trono. Os rugidos de Nala misturavam-se aos silvos cortantes de Kali, fazendo a planície estremecer como sob uma tempestade divina. A luta se estendeu até o cair da noite. Kali, embora menor, não conhecia o medo. Movia-se como um espírito, rápida e imprevisível, dificultando cada investida da leoa. Finalmente, com um salto preciso, rompeu o cerco e escapou para a escuridão, enquanto Nala, ofegante,
permanecia entre a relva alta. Kali não conquistou a carcaça, mas preservou o mais precioso dom concedido por Deus, a vida. Do alto de uma elevação, observou Nala e o clã ao longe, os olhos frios e silenciosos, antes de desaparecer na noite, como uma prece murmurada pelo próprio pântano, a eterna sombra do Okavango. A natureza, com toda a sua dureza implacável, colocou Nala e Kali à prova em meio a perigos impiedosos. A seca transformou rios cintilantes em filetes de poeira, forçando rebanhos de antílopes e búfalos a migrarem para longe, deixando tanto o clã do pântano quanto a leoparda solitária à mercê da fome. Nala, desesperada, conduziu seu grupo por terras estranhas, enfrentando crocodilos ocultos nas águas turvas, apenas para encontrar um rio ainda vivo. Kali, sozinha, precisou ir mais longe, caçando pequenas presas, lebres, aves, quando a grande caça desapareceu. As hienas, com suas gargalhadas fantasmagóricas, eram um inimigo comum. Para Nala, eram ladrãs incessantes, rondando o território do clã, à espera de qualquer fraqueza. Certa vez, roubaram um antílope diante de seus olhos, e embora o rugido da rainha ecoasse pelos juncos, o número das inimigas tornava impossível retaliar. Kali, sem uma alcateia para defendê-la, enfrentou sozinha um bando inteiro. Lutou como uma fera divina, as garras cortando o ar e o sangue respingando na lama, mas saiu ferida. A cicatriz longa em sua perna traseira lembraria para sempre que até os caçadores mais letais podem ser vencidos pela multidão. Os crocodilos, ocultos nas águas do Okavango, eram outra ameaça constante. Nala quase perdeu um filhote ao atravessar um rio, quando mandíbulas afiadas surgiram das profundezas. Kali, com sua agilidade, escapou por um triz de uma emboscada semelhante enquanto bebia, mas nem sempre a sorte estava a seu favor. Chuvas repentinas e cheias violentas, trazidas pelo clima instável, transformavam as planícies em pântanos traiçoeiros, onde até as rainhas da savana lutavam para se manter de pé. Mas o pior inimigo não veio da natureza. Veio do homem, com seu poder e sua ganância. As aldeias e estradas que avançavam sobre o delta reduziam o território de Nala e Kali, empurrando-as para regiões mais áridas, com menos presas e mais predadores. Novas trilhas cortavam as planícies, motores roncavam, espantando as manadas e tornando a caça quase impossível para o grupo de Nala. Kali, caçadora do silêncio, certa vez encontrou armadilhas de metal escondidas na relva, exalando o odor de ferro e humanidade. Ela as evitou, mas compreendeu o aviso. O Okavango já não era seguro. A caça ilegal se tornara uma praga mortal. Os machos da alcateia de Nala, com suas jubas espessas, eram alvos de caçadores de troféus. Um deles desapareceu. Restaram apenas o sangue e o cheiro de pólvora, enfraquecendo o orgulho e o equilíbrio do grupo leopardos, como Kali, com seus mantos dourados e manchados, também se tornaram vítimas do comércio da vaidade humana. Essas forças, da natureza e dos homens, se entrelaçaram nas vidas das duas. O Okavango, outrora um reino selvagem e sagrado, agora estava ferido, invadido por forças que nem Nala nem Kali podiam enfrentar com garras ou presas. E assim, sob o mesmo céu vermelho, duas rainhas, uma do poder e outra das sombras, lutavam não apenas pela sobrevivência, mas pela alma do último santuário selvagem criado por Deus. Apesar de todas as ameaças, o Okavango ainda cintilava com esperança. Para Nala, Kali e para o seu reino. No coração do pântano, onde vida e morte se entrelaçam como um só sopro, os esforços de conservação começaram a brilhar como uma nova aurora. Foram criadas reservas protegidas, vigiadas dia e noite, por guardas empenhados em deter os caçadores ilegais
e remover armadilhas letais escondidas entre os juncos. O ecoturismo trouxe novos recursos para proteger o Okavango. Visitantes de todo o mundo passaram a vir não para caçar, mas para contemplar a beleza selvagem deste santuário. Os fundos do turismo ajudaram a preservar as planícies, os rios e as florestas, onde leões e leopardos prosperam lado a lado. Os filhotes de Nala ganharam uma chance de crescer em um Okavango mais seguro, onde a seca e os caçadores já não são as únicas ameaças. E até Kali, em sua solidão, encontrou refúgio em áreas ricas em presas, onde podia caçar em paz, sob o olhar silencioso do Criador. Os programas de educação ambiental espalharam esperança entre as comunidades locais, ensinando que é possível coexistir com os grandes predadores sem medo, mas com respeito e equilíbrio. A conservação, contudo, não é uma vitória fácil. É uma batalha que exige fé, persistência e união. Mas Nala e Kali, com sua força e coragem, tornaram-se símbolos vivos de que o Okavango vale a pena ser salvo. Sob o pôr do sol em chamas, a esperança ainda ardia, uma promessa de que este reino selvagem não se extinguiria. Você também pode fazer parte dessa missão. Ajude a garantir que o Okavango continue ecoando com os rugidos majestosos de Nala, os passos silenciosos de Kali e a respiração sagrada de um pântano que, embora pareça indomável, permanece frágil diante da urbanização, da caça e das mudanças climáticas. Curta este vídeo, compartilhe a jornada intensa de orgulho e sombra do canal Ona Wild e inscreva-se para continuar explorando a beleza bruta da natureza através dos documentários animais que celebram a criação selvagem, onde cada vida, cada rugido e cada silêncio ainda contam uma história digna de ser contada.